Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui com mais uma mesa de Santa Ceia. É, mais uma ideia para você poder se inspirar e fazer aí também alguma decoração com essa coloração ou até mesmo uma mesa de ceia. Eu estou aqui com a coloração roxo, tonalidade de vinho claro. E eu achei muito bacana, muito bonita essa coloração. Vou mostrar aqui para vocês. Acabei de terminar de decorar a mesa e vou mostrar para vocês como é que ficou. Aqui embaixo temos uma toalha de jaguar dourado. Esse tecido do meio é Oxford, tá? Você vai encontrar ele na coloração vinho. Temos aqui flores, várias flores, arranjos desse mesmo tom, né, de vinho, mas também com um pouquinho mais claro, um pouquinho mais escuro para dar um contraste. Colocamos aqui na mesa também uvas pretas para que elas se destaquem. Ah, kit de vaso tudo no dourado, ó. Todo o kit no pérolas douradas. Olha que bacana que ficou. Esses kits são as peças coringas, né, que eu uso bastante aqui nas minhas mesas. Aqui temos uma jarrinha, olha que coisinha mais linda, jarrinha de vinho. Aqui a Bíblia, um candelabro, como tinha candelabros, né, no tabernáculo, é uma inspiração. Taças e pães. Coloquei também folhagem, como se representasse um jardim, né? Eu acho que fica bem bacana esse tipo de colocação com a folhagem, olha só. E aqui embaixo algumas flores. Essa toalha do meio é bordada na parte de baixo, tem pedraria. Para fazer esse bordado da parte de baixo, utilizei também estampa. E esse foi o resultado. O que vocês acharam? É a coloração roxo com dourado. Se você gostou, não se esqueça de clicar em curtir, clica também no sininho no canto da sua tela para receber mais novidades. Se inscreva no canal porque tem vídeo novo sempre para você. Tchau, até o próximo vídeo.